Soundstripe. Você já deve ter ouvido essas palavras: felicidade, bem-estar, emoções positivas, engajamento, uma vida com significado, relações positivas, realizações, otimismo, resiliência. E se eu te dissesse que essas palavras não são apenas uma teoria, mas que efetivamente isso pode se tornar uma realidade em sua vida? Lhe trazer mais leveza, me ajudar a superar obstáculos, alcançar aquilo que você sonha, ter melhores resultados em diversos aspectos da sua vida. Fique comigo, não saia daí. Eu sou João Leite, seja muito bem-vindo ao canal Ciência e Desenvolvimento Humano. Hoje darei início ao lançamento desta formação, deste curso, que abrange a parte teórica e prática está por trás da psicologia positiva, a ciência que estuda a felicidade e o bem-estar. Esse projeto é fruto de 12 anos de estudo sobre espiritualidade, 15 anos de trabalho no mercado gerenciando pessoas, equipes multidisciplinares, e os últimos 5 anos atuando como coach, ajudando líderes e outras pessoas a obterem melhores resultados, uma melhor performance, mais equilíbrio, mais qualidade de vida. Além disso, como uma base acadêmica, são 2 graduações, uma em publicidade e propaganda, outra em administração de empresas, 3 especializações lá do Censo, uma em marketing, uma em comunicação com o mercado e uma em psicologia positiva. Além destas, estou na fase de conclusão do meu mestrado na PUC do Rio, mestrado em psicologia na área de saúde e desenvolvimento. Associado a isso, já tenho uma especialização em fundamentos da psicologia positiva pela Universidade da Pensilvânia e mais uma especialização pela Universidade da Califórnia, habilidades de coach para gestores. Então, todo esse conhecimento está sendo posto nessa formação que vai iniciar na próxima quarta-feira, com toda a parte teórica, com toda a parte prática, que eu tenho conhecimento dos meus estudos na aplicação do meu trabalho. Tudo isso será posto ao seu dispor de forma gratuita. Então não deixe de assinar o canal e marque aí a sinetinha para que você seja lembrado no horário da postagem do vídeo da aula, para que você se lembre e faça a sua aula. Esse curso será um curso completo, não vai ter pegadinha, claro, isso é um negócio aqui, agora está vendendo, não sei o quê. Não tem venda, é uma formação completa, onde eu vou abordar todos os elementos do bem-estar, segundo o modelo estabelecido por Martin Seligman. Além disso, vocês terão indicação de livros, filmes, outros vídeos, documentários, além de artigos científicos que corroboram toda essa ciência que hoje tem feito tanto pela humanidade. Mas você deve estar pensando, mas para que eu quero isso? Se você deseja um resultado melhor na sua vida, mais perto, mais motivação para fazer acontecer, ter mais engajamento, melhorar as relações amorosas, familiares, profissionais, se você deseja ter mais realização, aumentar seu otimismo e efetivamente alcançar todo o seu potencial, no âmbito pessoal ou no âmbito profissional, esse curso é para você. E se talvez você não deseje uma dessas coisas, talvez você conheça alguém que possa precisar desse conteúdo, que talvez não esteja em condições hoje de fazer um investimento
uma boa formação nessa área, caro. A minha pós-graduação em psicologia, por exemplo, custou R$ 25. Isso foi um valor que eu paguei antes da pandemia, já são 3 anos quase. Provavelmente esse valor hoje vai estar bem maior. Hoje eu tenho acesso a bases científicas de praticamente diversos países do mundo, coisa também que poucas pessoas têm acesso. Tenho uma formação pela Universidade da Pensilvânia, que hoje é a top quando se fala em pós-graduação na área de psicologia positiva no mundo. Então, todas essas informações, não só teóricas, como práticas, estarão nesta formação, que é única. Se você acha que talvez já esteja tudo bem com você, indique para alguém que você sabe que vai fazer diferença, que vai contribuir. Eu estou fazendo a minha parte, deixando meu legado, colocando tudo que eu sei nessa formação. Então, se você quer contribuir com esse trabalho, deseja contribuir com outras pessoas, multiplique esse vídeo, se inscreva no canal, deixe seu comentário. Além das pessoas que procuram isso no âmbito pessoal, eu recomendo esse curso para coach. Também não tiveram oportunidade, ou por tempo, ou por falta de capital para investir, mas que precisam desse conhecimento para ajudar mais as pessoas que os procuram. Educadores, existe uma série de pesquisas de como a psicologia positiva tem melhorado os resultados dos estudantes. Líderes, pais, psicólogos, terapeutas, psicanalistas, profissionais da área de saúde e de RH. Esse curso também pode contribuir muito para o trabalho de vocês. Agora, para aqueles que de alguma forma acham que fazer o curso, verificar talvez o que deva ser melhorado no outro, esse curso não é feito para isso. Um dos pré-requisitos básicos que me chamou a atenção desde que eu estudei a psicologia positiva foi que, antes de mais nada, ela serve para nos refazer, para fazermos uma revisão da nossa conduta, da nossa mentalidade, para aplicarmos os preceitos da psicologia positiva na nossa própria vida. E a partir daí, os resultados alcançados, aí sim nós poderemos de alguma forma contribuir não só com o nosso exemplo, a nossa conduta, mas com também o nosso arcabouço, a experiência de vida. Aí sim nós temos a capacidade de estimular positivamente o outro, de inspirar o outro à mudança, mas não sem antes promovermos a mudança internamente. E aqueles que de alguma forma estejam sob tratamento, sendo acompanhados por algum profissional, por conta de alguma questão psicológica, emocional, mental, estejam com alguma patologia, recomendo que antes de iniciar esse curso, conversem com o seu profissional, seja ele terapeuta, psicanalista ou psicólogo. Para os demais, eu aguardo todos vocês na semana que vem. Um grande abraço e fiquem com Deus. Soundstripe. Soundstripe.